Essa alegria do Toninho não é à toa, não, porque a Eveline é assim. A Eveline, na verdade, é uma fábrica aqui em São Paulo mesmo, né, Toninho? Exatamente, é uma fábrica aqui em São Paulo, que eu acho que o maior diferencial dela é ter uma fábrica vendendo para os clientes pertinho dela. Tudo pertinho de você, tudo no capricho, para quê? Para que você tenha, né, um resultado final como este aqui, que é um closet que, na verdade, muito bem distribuído. Eu gosto de ressaltar, sempre que eu venho aqui, essa parte aqui da sapateira, para a gente não jogar sapato, né, para um lado, para o outro, que não fica bem. As gavetas, todas com corrediças importadas. Tem gavetas com acrílicos, os cabideiros são importados. A parte interna dos armários de quarto, você compõe da forma que você precisa. Fazemos bancadas, está focalizando uma bancada com cama. Então, venham para a Eveline com as medidas, que na hora nós vamos fazer um orçamento para vocês, tá? Como quando você trabalha com armários planejados, você depende das medidas, é óbvio, tá? Corpo em aglomerado em marfim ou em branco, tá? Corpo em compensado marfim, temos essa opção, portas em MDF. Esse armário que está sendo focalizado no seu vídeo com 7 portas, com corpo em arvoplaque, marfim e portas em MDF, sai 5 parcelas de 859, isso sempre lembrando que é um exemplo. Dá uma abridinha naquele armário. Vamos abrir? Olha só que interessante, para você poder pegar uma camisa, né? Vai virando, opa, peguei, pronto. Veste a camisa e fica tudo tranquilo, né? Assim, Tony, gostei disso aí, viu? Compramos matéria-prima de fornecedores que tem ISO 9002, é qualidade mesmo, gente. Tragam as medidas em uma das nossas lojas, que na hora nós vamos fazer um orçamento para vocês. Qual horário de funcionamento? Horário de funcionamento, segunda a sexta, das 10 às 10, ao sábado das 10 às 20. E aos domingos, horário de shopping, tá? Aqui no Casa Imóvel Shopping está sendo gravado piso inferior, lojas 25 e 26, piso superior, loja 21-212-0204, é o telefone. No Shopping Lar Center, terceiro piso, loja 330, telefone 622-22829. No Interlar Aricanduva, dentro do Casa e Companhia, loja 14-672-2188-6944-6089, é o telefone da nossa fábrica. Eveline. Isso aí.